Vocês, né? Vamos fazer fogueira hoje à noite. Fazer batata assada, batata doce assada. Olha os tais. Estão subindo. Fica na cidade, olha, vem. Vem pro meio do mato, pra casa do vô. Olha lá. Videogame, não quer saber de videogame, não quer saber de comida. Estão tudo sujinho, que já brincaram horrores na terra, cavocaram o chão. Vamos dormir hoje, que é uma maravilha. Olha lá. Olha lá. A pituquinha. Raspinho de tacho da mãe. Tá vendo? Onde você foi? Aonde que você foi? Lá embaixo? O que tinha lá? Tinha mato e fiquei com medo. Tinha o quê? Tinha um monte de mato e fiquei com medo. Ah, tinha um monte de mato? Uhum. Olha os grandão. Amigo do meu pai. Roceiro bom. Ó o genro. Ó meu gordo. Meu gordinho que tá magrinho agora. Depois de velho fica magrinho. Ó, esse daqui é a minha minhoquinha. Você foi fazer lá embaixo? Eu fui lá embaixo, daí eu tinha comido toda vez. Vocês viram lá embaixo de bom? Só mato. O que mais? A gente não viu nenhum rio. Vocês não sabem andar? Vocês querem descer atrás do riachinho? Mato. Foi catar uma vareta para completar ali. Tem um monte de galho ali, ó, tudo seco ali, ó, debaixo das árvores. Bora, Thiago. Tá tudo fazendo planejamento para mais tarde. Bora, brinca de cidade. Ó, o pai com os amiguinhos dele, que é o vizinho. E os cachorrados, ó. Olha. O gordinho tá magrinho, gente. Diz que tá fazendo regime. Depois que vem pro sítio, tá fazendo regime. Vamos ver hoje à noite. Aí eu faço outro vídeo de novo. Tchau.